marcação dele. Juninho faz o passe. Luiz Felipe. Cariri. Outra vez o Luiz Felipe. Tenta o passe pelo meio. Entrada da área, Thiago Bagagem levou para a perna direita, tenta limpar para bater pro gol, chega travando lá. O Luiz Felipe para tirar de lá. Abraço aí para toda a rapaziada. Aí a bola tocada chega lá pro Luiz Felipe. Juninho. Juninho agora tá na direita e o Bala tá aqui na esquerda. Ian pro Luiz Felipe. 54 e 40, mais 20 segundos. Vai acabar aqui a primeira etapa. Bola passada para o Juninho. Juninho para o Luiz Felipe, tenta o cruzamento. Bala, Marquinhos novo. Tentativa era com o Chico Bala. A bola não chegou nele. Aí faz o passe na direita. Luiz Felipe no cruzamento, levantou para a área. Marcinho tirou, botou o rebote. Bola é a primeira etapa, o primeiro tempo de jogo 0 a 0. Toma o capital. Juninho. Passa a bola ali pelo... Olha onde está o Luiz Felipe. Marcos Arthur na marcação dele. A bola volta. Luiz Felipe, cruzamento para a área. Vem o desvio. Chico Bala tira de novo. A bola vem aqui no Luiz Felipe. Marquinho Bala. Opa, falta nele, vai marcar. O zagueiro aparece. Boa bola na direita para o Luiz Felipe. Dominou. Com o pé direito ele faz o cruzamento. Chegou, cortou parcialmente lá o Vitor. Cortou mal, ela fica para o Tony Nove. Para o Bala, vai bater para o gol. Espalma o goleiro. Luiz Felipe ganhou do primeiro, deixou no Bala. Devolução do Luiz. De novo o Bala. Tabelinha aqui pela direita. Aí já triplicou a acabar aqui o primeiro tempo, 1 a 1, placar igual. Lançamento feito, bola na área. Vai chegar a equipe do Capital. A bola batida lá pelo GV. E também no Facebook da Rádio Lindins FM. Obrigado a toda a galera, grande audiência conosco nessa tarde de sábado. Vem a bola, vem a batida pro gol direto. Espalma o Paulo Henrique. É, tocou de leve lá o goleiro. De longe. Olha só a batida. Tava muito longe, né, o goleirão. Chama aqui o lateral, Luiz Felipe. Tocou pro Cariri, devolução pro Luiz Felipe. Tabelinha, toca no meio, ele tirou. Lateral batido pelo Luiz Felipe. Volta a bola pra ele. Tenta lá pro Tony Love. Tá marcado pelo Marcos Arthur. Volta lá pro time do Tocantinópolis. Cruzamento feito. O Everson tentou levar. Ganha bem ele, Luiz Felipe. Toca pro Tony Love. Tony Love, Juninho. O cruzamento. Faz a distribuição aqui com o Fernando Ceará. Tentou passar a bola pelo meio, erra o passe. No pé de ganha, ela vai ficando aqui para o Juninho. Era o Luiz Felipe, né, que estava por ali. Tony Love. Os dois, né, são mestres ali, o Luiz Fernando. Dominou, tentou o passe, bem para tirar de lá. O time do Capital para sair jogando com o Luiz Felipe. O bombado, esse aí que tocou na bola agora há pouco, fez um dos gols do Capital, o outro foi do Fábio Júnior, enquanto a... Agora, pela vista ainda não conseguiu chegar lá no segundo tempo, o Capital veio para decidir de qualquer maneira que você estava complementando. É a calça de luto ou calça rasgada? 1 a 0, quem empatar e quem sabe passar...